Fala pessoal, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo no Hub Tech. Hoje, assim, alegria de pouco a pouco. Eu fiz uma ação com. Pessoal, depois disso, o que aconteceu? Ele funcionou bem na. Deixei dois na mesma sala, em cima. Para configurar no meu sogro. Leve para configurar no meu sogro. É, a gente separou um dia e um na serviço daria sinal. Só que esse que ficou na área de serviço não recebia sinal e a distância não é tão grande. Lateral é um reta. Não. Esse da área de serviço não recebia de jeito nenhum, toda hora caindo, não ficava azul. Aí a gente simplesmente, para a TV lá de fora, o sinal do que ia da cozinha. Ou seja, você. Cozinha e uma área de serviço. A televisão recebendo da área de serviço, mas não recebia da área de serviço. Esse inteiro, ele pediu para atualizar o firmware. Caras. Eu não sei se foi a pior besteira que eu fiz. Eu criei duas redes no meu aplicativo. Depois disso, eu não tinha mais rede nenhuma, eu não consegui. Exitei todos os modems. Nenhuma configuração funcionou. Exatamente nenhuma. Eu fiz a configuração toda no Asus Zenfone. Troquei por esse Motorola. Eu criei um outro login para não dar problema. Essas redes que eu tava criando, nada. A gente não fica mais azul. Certo, eu baixo a internet Wi-Fi e peço os procedimentos dessa Wi-Fi, até porque eu preciso identificar a outra. Simplesmente parece que o Wi-Fi teco. Isso tudo, cara, só pode ter a ver com atualização do firmware, porque não tem nada outro assim que eu fiz, poderia ter mudado a concepção, a conjectura. Do mesmo no reset não vai. Então fica a dica aí, alegria de pobre dura pouco. Eu já abri uma troca na Magazine Luiza, mas como eu compro o Kabum, mas pela Magazine Luiza, essa treta aqui no canal, eu solicitei reembolso. E aí, você já teve problema com o Tec M4? Deixa aí nos comentários ou me ajuda. Hein?